Estamos aqui novamente, já falei a ela, ela deixou. Galera, estamos aqui nessa fogueira épica, meu povo, queimando tudo. Tudo que eu tenho em casa eu tô metendo aí na fogueira. Agora eu meti aí várias camisas. Tô queimando é tudo. Épico, minha galera. A senhora tem que entrar ali pra ver nosso pé de abóbora. Tá épico. Vou dar, claro. Épico, minha galera da luz. Tá tudo beleza aqui, ó. Agora pegou. Davi tá querendo ver vídeo curto, meu povo. Davi, a fogueira como tá, vai botar roupa, Davi, vai botar roupa. Você quer o quê, Davi? Vai botar roupa, Davi. Bora queimar essa camisa aí, Davi? Não. Bora essa camisa feia? Toda brocada, bora queimar ela agora. Não quer não, Davi? Tem